Bariátrica está se tornando cada vez mais comum para quem quer chegar ao peso ideal. E é sobre ela que nós vamos falar hoje, porque não basta fazer a cirurgia bariátrica, a gente tem que saber o que vai fazer com aquela pele que sobrou depois. E, doutor Carlos, isso é muito, as pessoas não se lembram na hora de fazer a cirurgia, não é? Elas acham que vão fazer a cirurgia bariátrica e deu. Tem que ter um esforço do paciente, ele tem que saber que depois vai ter sobra de pele e que não terminou ali, não é? A cirurgia bariátrica se popularizou bastante e não foi à toa. Isso é devido aos bons resultados. É uma cirurgia que vem se aprimorando ano a ano. Sim. Hoje em dia já existe uma experiência das equipes que fazem cirurgia bariátrica muito grande. As cirurgias estão menos invasivas, recuperação mais rápida. E como o número de pacientes aumentou muito, todas as equipes, né, porque é um atendimento multidisciplinar, todas as equipes acumularam uma experiência muito maior, inclusive as equipes de cirurgia plástica. Então, assim, hoje em dia é comum num consultório de cirurgia plástica o cirurgião atender um número imenso de pacientes que fizeram cirurgia bariátrica. Tem diversos tipos de cirurgia bariátrica, por exemplo, diversos pacientes. Tem aquele paciente que hoje em dia é muito comum, que perdeu 25 quilos, 30 Sim, que quilos, não foi muito. 35 quilos. Foi uma cirurgia bariátrica num grau médio, moderado, tá? Que a perda de peso não foi muito grande. Esse paciente, ele faz as cirurgias plásticas dele praticamente como se fosse uma pessoa comum, que perdeu 30 quilos e emagreceu. Tem muitas gestantes que guardam 30 quilos e volta. Então as cirurgias são bem convencionais. A gente faz uma cirurgia plástica numa pessoa que fez uma cirurgia bariátrica, mas nos mesmos moldes da pessoa que fez uma cirurgia normal. É, porque quando a gente pensa numa cirurgia bariátrica, tu relaciona já com aquela obesidade mórbida, exatamente, não é? Mas tem pessoas que fazem para perder poucos quilos? Pouco não, tem todo, tem só um parâmetro. Poucos não, uns 30 quilos. As equipes, não, a pessoa não vai fazer uma cirurgia bariátrica porque ela quer e o médico aceita, não. Existem critérios, tá? Hoje em dia é bem estabelecido, as equipes são muito sérias que fazem cirurgia bariátrica. Então a pessoa tem que se encaixar dentro em critérios, perfil, dentro de alguns critérios, tá? E o peso, o índice de massa corporal, né? Ele tem que atingir um certo peso para cair nos critérios para fazer uma bariátrica, tá? Mas hoje em dia esses critérios estão um pouquinho menos rigorosos, mais flexíveis, porque se viu que a cirurgia, o índice de complicações na cirurgia bariátrica diminuiu muito. Tá? E os pacientes se beneficiam muito. Sim, os pacientes muitas saúde, vezes, né, param de usar remédios para diabetes, param de usar remédio para pressão. Claro. Então existe um ganho de saúde. Não é só nem da estética. A estética é a cereja do bolo. Mas existe um ganho de saúde muito grande. Então, assim, esses pacientes são atendidos dentro de equipes multidisciplinares e a maioria das vezes recebe o apoio psicológico. Claro. E às vezes eles já são orientados que no futuro vão fazer uma cirurgia plástica. Tá? E a cirurgia plástica vai depender da quantidade de peso, da qualidade da pele, se a pessoa, idade, se a pessoa já gestou ou não, tá? E as cirurgias mais comuns é remoção do excesso de pele no abdômen, na mama, nos braços e nas coxas. Claro. Tá? São as partes que mais se realizam, umas outras também. Às vezes as pessoas ficam um pouco flácidas no rosto, na papada. A partir de que idade que é indicado? A idade não tem tanto a ver, mas assim, normalmente de equipes considera um ano depois da cirurgia bariátrica pode ser feito, outros um ano e meio, dois, dependendo do caso, dependendo do número de peso. E o principal fator para fazer uma boa cirurgia plástica reparadora pós-cirurgia bariátrica é o peso, tem que estar estável. Sim, mas a partir de que idade que a pessoa pode fazer? Porque hoje a gente vê muitos adolescentes que passam comendo fast food o dia inteiro e que são obesos, não é? E que sofrem um bullying no colégio. O adolescente pode fazer uma cirurgia bariátrica ou ele já tem que estar com uma idade mais avançada? Em pacientes mais jovens, o rigor para se enquadrar dentro de uma cirurgia bariátrica é maior. Porque assim, uma pessoa jovem que está acima do peso, a gente supõe que ele nunca, que ele, pelo menos se ele tentou emagrecer, foi poucas vezes. Claro. Uma pessoa jovem, que ainda tem bastante coisa então, para aprender, bastante outras coisa para amadurecer, com certeza. Então, o rigor é um pouquinho maior, a gente se tenta outras maneiras de fazer a pessoa perder peso. Então, assim,
E isso vai passar primeiro pela equipe de cirurgia bariátrica. Tá? Então, assim, a liberação para se fazer uma cirurgia bariátrica vai envolver uma avaliação psiquiátrica, psicológica, a avaliação do próprio cirurgião digestivo. Claro. Então, assim, eles vão notar qual o jovem que se encaixa naquele perfil para fazer a bariátrica. Tá? O estado de saúde. Tá? Então, isso é que vai claro. Determinar se vai poder fazer ou não. Mas quanto mais jovem, mais rigorosa vai ser essa avaliação. Para não se fazer uma adolescente está um pouquinho acima do peso, não vai fazer uma bariátrica. Tá? Se tenta um monte de coisas antes. Assim, porque a paciente está numa fase que, teoricamente, é mais fácil de perder peso. Tá? Então, a gente só recebe o paciente que já foi feita toda essa avaliação. Então, a plástica já pega o paciente que já foi avaliado, que já foi operado, a cirurgia bariátrica. Então, assim, até o cirurgião plástico nem participa dessa avaliação. Claro. A gente entra... Sim, tu entra depois. Depois. Então, assim, para fazer aquela... A gente entra depois que o paciente já está estabilizado, o peso já está ok, sim, tudo já melhorou. Então, a gente entra na fase boa da coisa, que é melhorar, claro, a autoestima, melhorar a parte estética mesmo. E normalmente a gente já pega o paciente já transformado pela perda de peso. O paciente já chega com autoestima, claro, já melhor. Ele já vem na fase final. Ele já vem na fase final. É. E às vezes tem um trabalho mais longo para ser feito, às vezes não. É isso aí, gente. Semana que vem nós estamos aqui direto com o Dr. Carlos Pirin conversando um pouquinho mais sobre cirurgia plástica e autoestima.